Olá, eu sou a Vanessa Menezes, sou designer de interiores, trabalho com projetos comerciais e residenciais. Fazemos o projeto desde o detalhamento inicial até a execução final. E para isso, tenho a equipe completa e qualificada. O brief do projeto era de mesclar a sala de atendimento para o uso da psicologia e terapia ocupacional. O consultório de psicologia foi desenvolvido a partir de uma pedra já existente no imóvel, onde eu localizei a mesa de atendimento. A marcenaria foi desenhada por mim, onde eu fiz a mescla de nichos abertos e fechados para deixar um ambiente mais leve e fiz essa mistura de cores, complementando com as obras de arte para trazer um clima mais lúdico para o espaço. E projetei um painel onde fiz a mini copa e uma porta para camuflar a entrada do banheiro. Projetei o armário superior e as mesinhas moduladas e com rodízios para a flexibilidade do atendimento da terapeuta com as crianças. Utilizei as barras com os ganchos para a colocação dos pendentes na terapia ocupacional. Para o projeto luminotécnico, optei por não fazer o rebaixamento de gesso para não trazer a sensação de sufocamento. Os pontos de luz foram remanejados e complementei com as fitas de LED. Quem quiser conhecer um pouquinho mais do meu trabalho, dê uma espiadinha lá no meu site www.vanessamenezes.com.br e o Instagram @vanessamenezesinteriores.